Sucesso. Você tem uma moeda como essa? Tem algumas moedas dentro da nossa numismática que tem muito cenário. E aqui é uma peça muito famosa. A 50 centavos que você vai encontrar uma letra A aqui no enxerro. Você sabia que essa moeda, ela não nasceu dentro do Brasil? Essa é a famosa 50 centavos letra A que nasceu na Holanda e veio circular aqui no Brasil para fazer a diferença dentro da nossa numismática. Essa moeda foi confeccionada na Casa da Moeda Haidatmit. E quando você encontra uma peça dessa com erro de confecção, são moedas muito valiosas. Ela já trabalha numa tiragem muito interessante. Foram confeccionadas apenas 47.264.000. É uma moeda de tiragem intermediária. Então, pegou uma peça como essa, procure identificar detalhes diferenciados que possa agregar valores. No caso da nossa peça, ela vai ter a tendência de agregar mais valores com o passar do tempo, nos melhores estados de conservação. Hoje, o valor dessa peça sem erro de cunhagem, nós vamos ter os seguintes valores sugestivos de catálogo: de R$ 1 chegando ao melhor estado de conservação, R$ 6. Agora, vamos conhecer uma peça que pode chegar no valor de R$ 600. Mas primeiramente, você que não me conhece, prazer, meu nome é o Wellington Henrique do canal Wellington Novos Colecionadores. Sejam todos vocês bem-vindos a essa casa. Olha ela, a 50 centavos 2019 com a letra A. Eu não vou nem buscar valor sugestivo de catálogo, pois o valor dessa peça com esse corte maravilhoso está com um valor muito desapreciado. Mas olha a beleza dessa peça conhecido como disco cortado. E nós temos o outro nome bem popular conhecido como moeda final de chapa. No momento que essas moedas entram na confecção faltando um pedaço, acontece uma movimentação do fluxo do metal, que acontece através da borda, fazendo um efeito conhecido como brasqueles. E olha na borda, no bordo, no disco Brasil, o que esse efeito fez um Brasil diferenciado. Foi aonde a movimentação do fluxo do metal começou a movimentar, fazendo essa movimentação buscando o ponto de menor resistência, que é aonde nós temos o corte. Aqui está a nossa 50 centavos, letra A, final de chapa. Essa é uma peça que, particularmente, é uma das moedas que eu mais gosto. E a dica para vocês: quando você tiver que negociar uma moeda com defeito, disco cortado, conhecido como final de chapa, no caso das moedas final de chapa, você tem três tipos de corte. Esse corte daqui é o centro de chapa. Quando você tem um corte reto, você tem a moeda conhecida como borda de chapa. E quando você tem um corte parecendo uma mordida irregular, é a moeda final de chapa. São três tipos de corte distintos. Então, atento a esse detalhe. Mas o importante é você identificar essa movimentação do fluxo do metal, pois é a física dando credibilidade à peça. Não é eu pegar uma moeda e fazer um corte nela,
pois geralmente você não vai ter essa movimentação. Quer dizer que você tem 50 a 80% desse corte tecido feito dentro de uma oficina. Mas quando você pega essa peça, onde você tem o brasclês, é uma moeda 100% autêntica. Vocês que chegaram até aqui, muito obrigado pelo carinho. Fiquem todos com Deus. Muita saúde, paz e esperança e sucesso a todos dentro do universo fantástico da numismática, a ciência que estuda moedas e medalhas, a arte de colecionar e transformar o ordinário no extraordinário. Vamos que vamos, para cima.